Você sonhou com chapéu? Aqui em cima, no card deste vídeo, eu tenho uma playlist de sonhos com chapéu. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhei com várias pessoas usando chapéus de cores diferentes. Bom, o que que você está observando aí no seu entorno? Pessoas que têm diferentes religiões, pessoas aí que têm diferentes personalidades e perspectivas. E todas as pessoas que influenciam o seu cotidiano aí, contemporaneamente, elas estão protegidas pelas próprias convicções. O que que esse sonho pode estar falando ainda para você? Que as pessoas, aquele chapéu que você vê na cabeça lá da pessoa no sonho representa proteção pela certeza. Pessoas que têm convicção acerca do próprio desenvolvimento espiritual. Pessoas que são protegidas pela certeza que cultivam acerca das crenças que carregam consigo. Então, o seu subconsciente ele é ultra poderoso e ele vê muito além. Vê com uma capacidade muito inigualável à da parte consciente da sua psique. E se o seu sonho formatou para você algo nesse sentido como chapéus coloridos, isso representa que você precisa aí estar atenta a esse fato, porque você também deve ter o seu formato aí, o seu estilo próprio, eliminando as dúvidas do seu mental, porque a dúvida é um poder negativo que elimina coisas positivas. E as pessoas que estão à sua volta, elas podem ter crenças negativas ou positivas, mas elas não têm dúvidas. Porque o chapéu representa a proteção da meninge delas, a proteção do espiritual, do astral daquelas pessoas lá. Mas elas só estão protegidas porque elas não deixam a dúvida entrar no mental, no pavilhão mental delas. E daí elas se tornam pessoas ali que têm um formato social, elas têm presença na sociedade. Muitas pessoas não entendem que a dúvida não pode estar paralelo lá no mental à crença que a pessoa cultiva consigo. Então, um sonho como esse aí, onde você vê várias pessoas usando chapéus coloridos, pode ser linkado também ainda a um ambiente social rico e cheio de diferentes tipos de pessoas. Também representa a necessidade de adaptabilidade e flexibilidade para lidar com diferentes energias e opiniões ao seu redor. Então, com relação aos demais, é bom nunca julgar, nunca falar abertamente aquilo que você pensa dos demais, porque isso pode gerar muita confusão. Alguém que não gosta de você ouve da sua boca o que você pensa acerca da religião daquela pessoa. E no momento ela vai lá e conta. E daí você tem um problema. Bom, um sonho como esse, ele ainda está relacionado à autoimagem, o modo como você se apresenta para o mundo e também aos papéis que desempenha em sua vida. O disfarce, a ocultação pode ser linkado também a esse sonho com chapéu. Dependendo do contexto do sonho, o chapéu pode representar o desejo de esconder-se ou disfarçar. Pode sugerir a necessidade de proteger sua identidade, esconder sentimentos ou evitar a atenção indesejada. Pode também ser linkado à elegância e estilo. Se o chapéu do sonho for elegante e estiloso, então pode representar aí uma preocupação com a aparência e o desejo de expressar a sua personalidade de uma maneira única. Proteção também. Proteção. Em alguns casos, um chapéu pode ser interpretado como um símbolo de proteção aí contra elementos externos, como
É claro, sol e chuva, mas eu estou falando aqui de coisas espirituais mesmo. Quem usa um boné na cabeça, um turbante, quem usa aí um chapéu, também está protegendo a meninge, porque aqui em cima fica a meninge. E ali em cima tem um local que os seres espirituais acessam o pavilhão mental do ser humano. E quanto mais você proteger essa parte aqui de cima, mais protegido o seu pavilhão mental vai estar. E também um conselho meu: nunca deixe ninguém pôr as mãos aqui em cima na sua meninge. Não deixe ninguém fazer isso, porque não é bom, não é positivo. A não ser que seja uma pessoa da sua mais alta credibilidade. Mas é perigoso quando uma pessoa vem e bota as mãos, impõe as mãos sobre a cabeça da gente. Existe gente muito pateta que deixa qualquer um colocar a mão sobre a sua meninge. Então, agora, esse sonho aí também pode ser um aviso para que você proteja a sua meninge. Por uma questão aí de prevenção, se eu fosse você que sonhou nesse sentido, usaria por um período adiante alguma coisa para cobrir essa parte da cabeça. Ou um chapéu, ou um boné, ou um lenço, ou alguma coisa aí que fique bem para o seu estilo. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta bem para todos, indistintamente, o amor cristão, e não todo poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.